Olá, tudo bem, Val Guedes, canal Sou Bob Esportes, chegando para falar da nossa Copa do Mundo do Interior Intermunicipal 2022, sempre nome da Confederação Brasileira de Futebol, CBF, FBF, Federação Baiana de Futebol e Tibirava Imobiliária e Golbet. Restam apenas 4 seleções e sábado saberemos quem serão as duas finalistas. Mas uma notícia triste para a nossa Copa do Mundo do Interior, especialmente para a seleção de Tapetinga. O jogador João Vitor, ou popularmente conhecido como Cabrunco, está fora do Inter Municipal. Isso mesmo, o atleta não jogou na primeira partida da SEMI lá em Tapetinga por conta de uma fratura. Olha só o que aconteceu com o atleta Cabrunco. Fratura nas costelas. E um bate-papo com a Supapo Sports, eu conversei com o atleta do Rio, popularmente Cabrunco. Ele falou que estava muito triste porque é um ano que estava dando certo, principalmente nessa reta final. Mas por conta dessa fratura, ele vai estar de volta só no próximo ano. E na minha percepção, um dos grandes destaques aí do Inter Municipal, o atleta popularmente conhecido como Cabrunco, João Vitor, que ganhou seu espaço dentro da seleção de Tapetinga. Que pena aí, o atleta João Vitor Cabrunco, e sorte para Itajuí e azar um pouquinho para a seleção de Tapetinga. Já volto com mais informações da nossa Copa do Mundo do Interior.